Tirar lá foi melhor.
Para entreter o veja,
Eu tive que ir com criança, mas não tinha pra quem se gravar, eu faria joelho, mas você lembra? Peraí, Roberto, tinha trabalho, Cine Model, Cine Broadway, Cine América, Cine Curitiba, esses, Marabá, Marabá, dia 30 de novembro passado.
sábado, 18 associados, um dos quais atual presidente da associação, OAB Paraná. Outro, Clemente Igor, Juliaco, outro, Belmiro, professor Belmiro Valverde, Jobim Castor. Outro vai ter, sabe que estava em Israel, José Pio Martins. Foi meu colega de direito dentro do Palestino. Positivo, gente. Quem mais? O deputado Reinaldo de São Paulo de Júnior. O pai foi meu soldado no Paraná. E entrou na volta porque nós estamos. Aí nós convidamos o vídeo que eu tomou foto. Eu estava 18 na rua dia 3. Dia 30 agora. Você vê. Você sabe quantos projetos tem? Financiar outros projetos, financiar para ser impossível.
Aí tiveram que fazer uma tremenda instalação, foi reformar.
esgotamento para evitar enchente. Sim. Aquela área de preservação ambiental. Chegou a dar um momento que a prefeitura chegou lá. Lógico, o dono do imóvel, do terreno, que não valia nada, ganhou uma fábula de dinheiro de indenização. Tirou. O imóvel de quem é? O Marechal Deodoro. É que se nós formos partir para esse caminho, não existe muita malandragem no Brasil. Então, os invasores têm história. Não tem como a gente exigir que se faça alguma coisa se eles não vão ter recurso. Daí nós vamos voltar a estar casando e não vai sair nada. Na Vila Zumbis foi mais ou menos assim, um problema com a barriga. Só estou dando indo, ideia. Foi indo e já está aí. Só estou dando ideia. O Rua Desembargador Mota. Sim. É para ter uma rua marginal, vamos chamar de marginal. Já tem 103 que já tem. Isabel tem ali. É 103 que tem. E tem outro 3 que não tem. Uhum. Mas como a cidade é algo permanente, não vai desaparecer. Então daqui 50 anos, um herdeiro que não tem ali o João Marginal, quer construir alguma coisa, alvará só sai dali para trás mesmo. Isso que a prefeitura tem que fazer. Mas isso a gente faz. Então deixa 14 metros. Isso. Deixa em cima do papel 14 metros. Sim. Implantação temporariamente 12. Dia que tiver que construir, deixa individualmente tem que capacitar. A gente faz isso. Atingimento. Tem que fazer. Em cima do papel. O ideal. Adequado, o que tem a por enquanto, 12. Mas o dia que tiver que reformar, é 14. Só que numa ocupação dessas, é mais complicado. Porque nós temos terreno lá, vamos chutar. Ele tem 10 profundidade. Então, a gente tem que trabalhar com isso. O que nós fazemos é mais ou menos assim. A gente não admite subdivisão nenhuma. A gente só admite unificação. Então, qual que é a ideia? Com o tempo as pessoas vão para a área do lado, passa a ter uma área maior. Nessa área maior, deixa para a área. Mas isso é uma coisa muito longa. Mas em cima do mas é o que a gente pode deixar os 14. Se já tem um certeiro presta. Um dia vai acontecer. Para a gente fazer a reclamação. Vamos para a nossa assembleia. As pessoas aqui não estão nada oficiais. Prazer, tchau. Agora você vai lá pedir. Agora vai você. Você também é filho de Deus, tem direito. O seu Mano Alves trabalha comigo lá. Mais uma aqui. Você vai para lá. Olha. Isso. Ok, obrigado. Agora eu vejo como Tá? Vamos lá então, eu também vou lá. Tchau. Sua graça é? Kícia. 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 Que dê, meu caro? Eu não sei. Qualquer coisa, se você quiser saber. Porque o site que faz a tua é o outro. Oi? O site do projeto lá do Planetário. Vai ter, né? É meu. Eu acesso lá de vez em quando. Só que são negócios. Bom que você acessa. Você está colocando muito vídeo, né? Eu acesso uma tua parte para fazer essa da minha pergunta. Eu sou por você e qual foi? Descobriu outras coisas, se eu tinha que vir ou não. Sabe o que é? Eu sou o Cascar Juruna. Então já. Sim, mas só tem a questão dos vídeos, por exemplo, na papai eu não consigo abrir vídeos sobre isso, não sei o quê. Tem algumas casa. Informações eu não consigo ter, porque estão só em vídeo. Eu acho que é bacana porque fica registrado daquelas pessoas que estão falando. Também é uma forma interessante. Até eu estava pensando nisso, gente. Mas se você precisa de um documento. Divulgar melhor os mapas no site, que é uma forma mais abrangente para a gente fazer, para as pessoas terem acesso e entender. As empresas estão postando tudo. Acesso à empresa, qualquer empresa,
corta. Agora, a universidade, pesquisador, outras pessoas, às vezes eu recebo pedido de gente lá do outro mundo para usar o blog. Né? Digo, pô, tá aí, é teu, é público. É, não, mas eu quero comandar de verdade para a gente divulgar mais as imagens, né? Porque eu fiquei usando. Porque a imagem ela é estática. Onde que era a trincheira? Porque eu não estava sabendo que rua de lá inteira, porque não havia um mapa, não havia nada. Até quando abriu o meu, abriu o pessoal aqui, mas então onde que vai passar isso, né? Então, eu acho que até. Mas aí o professor sempre tira fotografia. Eu tenho foto. Qualquer coisa. Sites, essas coisas. Mas agora que eu peguei o contato dele, eles vão me passar a virtual, né? Porque a gente vai mudar o nosso. Tem que trabalhar juntos. Já com a para ali, aquela regularização. Menos possível. Agora, se você abrir em casa, você consegue. Mas aí eu trabalho, vou embora, já fico lá tempo meu almoço. Como é mulher, dá terceiro turno em casa, né? Eu gasto mais de 10 horas só na aplicação do trabalho. Quando eu chegar em casa, tem que dormir 8. O que sobrou no meu dia? 6. Tem que comer ainda? Não tem tempo. Não dá certo. Dependendo se é mulher ou se é homem. A outra hipótese é o próprio laptop seu, que você levar para o serviço. Imagina eu pegar onde eu andar na rua, o risco corre de ficar andando no meu laptop também? Não, no trabalho, né? Sim. Eu não sei se eles têm dão acesso ao roteador, né? Ou Wi-Fi, coisa assim. Mas vale a pena perguntar, né? Tem alguns vídeos a gente consegue ver, outros não. Daí isso que eu não tinha. A gente tem mais fácil conversar e ver, não. Mas tem que acessar esse e tal. Vocês têm que o que ocorre é que tem vídeo pesado. Já você tem que ligar, vai tomar cafezinho, água, tudo. Lá aparece, não permitido pelo decreto, número não sei o que, não sei o que, não sei o que, estadual. Deixa eu ir lá antes que eles saiam sem mim também. Tá bom? O decreto burro, né? Tchau, tchau. Bom Natal. É por isso que quando. Eu tô pensando assim, só. A gente não tem que fazer alguma reunião em janeiro, alguma coisa, porque em fevereiro as obras da concessionária vão estar. Não, dá bom para aqui trabalhando, vendo. É, vocês marcaram para fevereiro a reunião. Não, mas antes disso a gente está mudando. Subir nesse estado e fazemos uma reunião. É, só você não dá uma. Dá uma ligada e diz: olha, vamos lá. Se você liga para nós e diz: olha, provoca. Se precisar, você provoca. Né? Pode ser. Desde que não seja de 8 a 22, que estou no exterior. Não, sim, mas não pode. Ou não, outro mas as pessoas não podem ser imprescindíveis. Tá. Tem que ter alguém para substituir, alguém para repassar. Né? Não pode nunca ser imprescindível, senão a gente nunca vai ter folga. O professor Toshiro. Aí a gente acompanha o trabalho. Então, beleza. Tá. Quem vai. Deixa aí da escola. Esse cara não dá. Ah, mas eu vou pegar um pãozinho de queijo. Demorou muito o cafezinho. Um café. É almoço. É. Beleza. Tchau, tchau.